Então, muito bem, a gente está aqui no Super Pague Menos para trazer o show de prêmios do aniversário de 5 anos do Super Pague Menos. Eu estou aqui com o Flávio, a Sandra, eles que são proprietários do mercado. E aqui estão os prêmios. Ó, o pessoal vai ver logo mais na TV Nova. São vários prêmios. Tem um vale-compras de R$500, um liquidificador mundial 2 litros, tem uma cafeteira, tem um forno elétrico 38 litros, tem também uma cafeteira 3 corações, um micro-ondas Philco, uma fritadeira elétrica Airfry Britânia e uma Smart TV Samsung LED HD 32 polegadas, que é o primeiro prêmio. Certo, Josué? E a gente vai começar por aqui, já trazer os primeiros prêmios nesse sorteio, mas antes eu gostaria de pegar uma palavrinha aqui da Sandra. Sandra, ainda nós estamos nos ambientando, né, com um novo mercado, ainda é novo, né, mas são 5 anos de história aqui em Canarana. Bom dia. Bom dia a todos. Então, é uma satisfação muito grande para nós hoje poder comemorar os 5 anos. E eu quero só agradecer primeiramente a Deus e a todos os colaboradores, cliente, amigo, família. E estamos aí, estamos fazendo o que a gente pode, estamos indo devagar, conforme a gente consegue. Mas estamos muito felizes de poder comemorar esses 5 anos. Beleza, Sandra. Para o pessoal que está em casa, funcionou o seguinte: na terça-feira iniciou essa promoção. Valendo até hoje, sábado, dia 17, quem comprou, aproveitou. Quem não comprou, já não aproveita mais nessa promoção. Mas ainda tem várias ofertas e promoções aqui no Super Pague Menos que vale a pena você aproveitar. Quem comprou acima de R$100 ganhou um cupom para participar. Tá aqui os cupons, o pessoal vai ver logo mais na TV Nova. Aqui está os cupons de você que participou. A pessoa vai tirar, se vê que preencheu tudo certo, vai estar apto então a ganhar o prêmio. Vamos começar lá então, 8º prêmio agora, um vale-compras de R$500, oferecimento do Super Pague Menos. Sandra, daí você revela aqui para os nossos amigos ouvintes quem foi a pessoa, né? E outra, quem ganhar pode fazer como para retirar? Sim, o ganhador é só vir aqui no supermercado para retirar seu prêmio. Vamos lá, o primeiro ganhador... Sofia Hoffman. Sofia Hoffman, não tem endereço, né? Não, eles moram em fazenda, que eu conheço, né? É 66-99907-3535. Muito bem, Sofia Hoffman foi a ganhadora de um vale-compras de R$500, 7º prêmio, um liquidificador mundial 2.2 litros. Oferecimento também do Super Pague Menos, 5 anos de Super Pague Menos. Nome de quem? 7º prêmio, Andréia... de Gomes. André Gomes, é de S.R.O. Gomes, né? Isso. Mora onde? Em Goiânia. E é 62-99997-4490. 7º prêmio, então, saiu para Goiânia. Como faz para retirar se a pessoa não estiver aqui? Então, ela vai entrar em contato, a gente vai entrar em contato, né? Daí dá um jeitinho de entregar para ela lá. 6º prêmio, então, são 5 anos de Super Pague Menos. 6º prêmio, uma cafeteira Oster. Vamos ver quem foi o ganhador ou a ganhadora. Eu tô aqui com o Vitor também, que é o pequeno que tá tirando, né, os bilhetes aqui. Vamos ver quem que o Vitor vai sortear. Nome? Hart Rerich. Rerich. 99961-92664. Muito bem, dona Hart. Hart Rerich. Pode também passar aqui, né? É o 6º prêmio, a cafeteira Oster. 5º prêmio, forno elétrico 38 litros, Philco. Prêmio bom também, agora começa a vir os prêmios maiores, né? A partir do 5º prêmio. Vamos ver quem foi o ganhador ou ganhadora? Maria Laura Dionísio. E o telefone é 66-999-13-3749. 5º prêmio, foi um forno elétrico 38 litros, Philco. Vamos ao 4º prêmio, uma cafeteira 3 corações. No show de prêmios de 5 anos do Super Pague Menos. Vamos ver quem foi a ganhadora. É uma ganhadora agora, eu acho. É Sofia Milbayer. Sofia Milbayer, Avenida São Paulo. Isso. É, o telefone é 66-999-65-8316. Muito bem, vamos então agora entrando no top 3, os 3 primeiros prêmios. Tem um micro-ondas Philco 20 litros, tem uma fritadeira elétrica Airfryer Britânia e uma Smart TV Samsung LED. Vamos para o 3º prêmio lá, Flávio. Mexe bem aí, vamos descobrir quem vai ser o ganhador ou ganhadora. O Vitor vai tirar o nome agora, vamos ver. Saiu para 3º prêmio. Adriana M. Santos Bach, né? Eu acho que é Adrian Stephen Busk. Opa, é isso aí mesmo. Então, o telefone dele é 984-45-7573. Super Pague Menos, são 5 anos trazendo para você
ofertas, promoções e muita economia. Flávio, segundo prêmio, sai para... Leandro Monja Bosco. O telefone é 992-18-9912. Muito bem, vamos então ao primeiro prêmio, uma Smart TV Samsung LED HD 32 polegadas. Super Pague Menos, 5 anos em Canarana, trazendo para você muitas novidades todos os dias. Vamos então para o ganhador do primeiro prêmio, atenção, vamos ver, saiu para quem? Dilce Magner. Wagner. É 66 99606 7693. Muito bem, Dilce Wagner, o primeiro prêmio foi o show de prêmios do aniversário de 5 anos do Super Pague Menos. Super Pague Menos, Sandra, o seu recado também aqui à população de Canarana, porque é o seguinte, a semana de aniversário acabou, mas as promoções continuam, né? Com certeza, todos os dias tem promoção aqui. E nós estamos aqui para atender e dar o melhor da gente. Então, eu convido a todos para continuar vindo, que a gente está aqui para dar o melhor, né? Venham, que sempre tem ofertas e promoções aí.